Olha aqui, ó. Não precisa nem falar o que que é, né? E aqui é o cardápio, ó. Você vem aqui e você escolhe, ó. Mais magra, mais loira, mais morena. Fica bacanizado, né? Aqui tem um cardápio mais apimentado. Olha só, cara. Produto proibido, hein? Foi melhor sair daqui, hein? Ave Maria. Deixa eu ver aqui esses casacos de pele aqui. Tem uns perfumes, creme. Olha só. 3.900 francos. Isso é pele mesmo, hein? Ave Maria. Dá pra comprar um belo de um carrão aqui. E bobear, dá pra comprar até uma Porsche. O casaco daquilo ali. Olha, ó. Bonito, hein? Chique, bacanizado. Tem bastante curiosidade. Aqui tem uma loja de vinhos, ó. Os espumantes. Bem bonito, hein? É tipo uma tabacaria, né? Tem charuto, acessórios. Olha, para aquele negocinho de uísque ali é bonito, hein? Queria um daquele ali, hein? Nós estamos vendo esses vinhos aqui, ó. Todos eles têm uma data, ele é personalizado. Você dá o vinho pra pessoa de aniversário, conforme o ano que a pessoa nasceu. Olha o meu ali, ó. Ah, 1970, hein? Chique, bacanizado, hein? Ela tem charuto tudo que é lugar do mundo, ó. Tem livro explicando. Olha o esquilo lá, que bonitão, ó. Ah, vai ser muito bonito, viu? Olha. Ali tem mais um outro esquilo, pá. Muito bonito, bacana pra caramba. Chique. Tá mostrando pra vocês um pouquinho aqui a curiosidade aqui. De alguns lugares aqui do centro de Lausanne. Essas roupas é tudo de grife, tudo de marca, viu? Aqui é o BS, é um banco suíço, ó. Vocês estão vendo ali? É um dos maiores bancos que tem na Suíça, né? Horário bem movimentado, né? Sexta-feira. Ali é uma igreja também protestante. Ali tem umas decorações ali, é bacana. Ali o pessoal tá tomando umas cachaças ali. Tá bonito ali. Ali, galera, ó, vou mostrar pra vocês o controle da passagem de ônibus que eu falei pra vocês, ó. Ali o pessoal tá fazendo uma fiscalização. Que aqui, como eu falei, você não tem. Ó, aquele cara de boné ali, ó. Ele não pagou o ônibus. Então ele tá sendo autuado. Ele faz uma blitz. E já explico pra vocês. Então, galera, aqui, como eu já falei em vídeos anteriores, o ônibus ele é livre. Você entra no ônibus pela porta que você quiser, entendeu? Não tem cobrador de ônibus. E tem esse controle, eles fazem blitz nos ônibus. E em determinados lugares, quando você... Essa blitz pega ali, se você não tiver o bilhete, você se lascou todinho, igual aquele cara de boné lá. E tem várias possibilidades de você comprar esse bilhete eletrônico, pelo aplicativo do celular. Então tem várias possibilidades. Essa aqui é a igreja de São François, ó, que é São Francisco. Então é assim, você pode pegar o ônibus aí e andar até um mês de graça, se você levar sorte. Mas se a blitz te pegar e você não tiver comprado o bilhete, aí você tá enrolado, viu? É pior que a polícia te pegar com um quilo de cocaína aí no Brasil, hein? Apesar que aí dá um jeitinho, né? Mas é bicho feio. Então, galera, vamos despedir pra vocês, fazer esse vidinho aqui. Je vais, bonsoir, une bière. Bonsoir. Falei pra vocês que eu vou tomar uma cerveja. Boa noite. Saiu meio índio aí, mas é devagarinho a gente vai pegando. O cara do boteco, ele consegue me entender. Tá, vou repetir, galera. Vamos ver se sai de novo aí. Je vais, boire, une bière. Bonne soirée. Ele disse, eu vou tomar uma cerveja. Boa noite pra vocês. É meio índio. No começo sai tudo assim, meio índio mesmo, mas depois você vai se aperfeiçoando um pouco e vai pegando jeito. Bonsoir é boa noite. Bonne soirée é quando você tá se despedindo. Valeu, galera. Uma boa noite pra todo mundo aí. Tudo de bom.